mais um vídeo aqui no canal. Eu sou a Deise Costa do blog modemod.com. No vídeo de hoje não temos tutorial de modelagem e costura, mas temos um passo a passo muito fofo de costura criativa, de artesanato, que é a nossa boneca Tilda, que veio pra decorar aqui o ateliê e eu estou apaixonada por ela, gente. É um passo a passo muito gostoso de fazer. Como vocês podem ver ali no fundo, olha, tem uma boneca muito linda que eu tô pra mostrar pra vocês aqui no canal, que eu chamei de mascote costureira e eu vou ensinar pra vocês. É um passo a passo maravilhoso, muito gostoso de fazer também. Mas a Tilda, gente, é uma boneca muito tradicional, muito conhecida. Tem gente que faz coleção de Tilda. Ela tem várias características que, olha só, só ela tem. Como vocês podem ver, ela tem a perninha articulada. Vocês puderam ver que ela tem várias posições que a gente pode colocar ela sentadinha, pode botar ela penduradinha, fazendo um monte de pose. É gostoso também porque a gente pode fazer roupinhas específicas. E uma das principais características da Tilda são: a Tilda, ela tem o rostinho comprido, tem os dois olhos, mas não tem boca. O corpinho dela é todo de tecido de algodão cru. E ela tem as perninhas articuladas, que é essa dobrinha aqui na altura do joelho. Ela tem as pernas bem compridas, gente. Essa é uma das principais características dela, esse pernão grandão aqui. Você pode fazer nesse tamanho aqui, que é o tamanho tradicional, ou você pode fazer um tamanho bem grandão ou menorzinho também. O cabelinho dela é a coisa mais gostosa de ser feita, com lã, e eu espero muito que vocês gostem do tutorial de hoje. Bom, pra gente começar o nosso traçado de hoje da boneca Tilda, a gente vai fazer o molde da boneca. Vou começar pelo corpinho e a gente vai fazer um tamanho de corpo de 30 centímetros. Então essa aqui vai ser a altura do corpinho dela. A gente vai fazer aqui a base, que vai ser a parte mais larguinha do corpo, de 15. Então eu vou traçar uma linha aqui e vou jogar 7,5 para cada lado, para no final ficar com 15. Então aqui vai ser a largura final da base do corpinho dela. Vou marcar aqui 8 centímetros e depois eu vou marcar 9. Essa divisão vai ser cabeça, tronco e o restante do corpinho dela. Agora a gente vai definir as proporções. Vou colocar 6 centímetros para a cabeça, então metade para cada lado, porque a gente está tendo a linha do meio como referência. Então 6 centímetros. Aqui onde vai iniciar o tronco dela, a gente vai ter 9 centímetros. Medida padrão, tá, gente? Para todos os modelinhos de boneca que você for fazer. Então 6 para a cabeça, 9 para os ombros. E aqui onde vai terminar a cintura, para poder começar a parte de baixo, a gente vai ter 7 centímetros de cintura. Então vou jogar 3,5 para cada lado. Então, recapitulando: 30 centímetros de altura, 15 para base. Desci 8 centímetros para a cabeça, 9 centímetros para o tronco. Na largura, 6 centímetros para a cabeça. Aqui, 9 centímetros para o ombro. E nessa última marcação, 7 centímetros para a cintura. E aqui embaixo a gente já tem. Agora, gente, é só desenhar. Então aqui a gente vai fazer a cabecinha dela. Agora é só a gente trabalhar com proporção, né? Como a cabeça, ela vem, essa medida é a parte mais larga da cabeça, aqui das laterais. Então é só você vir aqui. A parte de cima é arredondada. É claro que a parte de cima você não vai encostar aqui nessa marcação. Então desenhou aqui a cabeça. Tem que fechar aqui o pescoço para poder abrir nos ombros. Ó. Aí você vai acertando, vai apagando, vai vir e fechar a cintura. E abrir de novo até embaixo. Então, esse aqui é o esquema. O corpinho dela você vai cortar duas vezes no tecido cru, que vai ser o tom de pele. Agora a gente vai fazer aqui o bracinho. Vou marcar aqui 22 centímetros para a altura do braço. 6 centímetros vai ser a articulação do ombro. Aí aqui eu vou jogar 2,5 para cada lado, que vai ser a largura do ombro da boneca, né? Então vai ter 5 centímetros no total. E a gente vai fazer isso aqui, ó. O ombrinho dela. E aqui a gente vai descer reto. E um dos lados a gente vai descer reto, porque é onde vai encaixar no corpo. E aqui o ombrinho, que vai descer direto aqui pro braço. Aqui embaixo eu vou colocar 3 centímetros de largura aqui pra pontinha do braço, tá? Porque tudo isso aqui já tá incluído folga de costura. Então a gente vai costurar por dentro e isso aqui vai diminuir. Então a gente vai fazer isso aqui, ó. Aqui e aqui embaixo a gente vai arredondar e fazer isso aqui. Aí aqui a gente vai entrar um pouquinho assim, ó, na diagonal. Deixa mais ou menos 1 centímetro de distância da linha do meio e termina de descer aqui. Viu só? Na hora da costura, aqui a gente vai dar um pique. Então, ó, aqui é o braço, a gente vai cortar ele 4 vezes. Agora a gente vai fazer a última parte do corpinho da boneca, que é a perna. Então a gente vai fazer uma perna de 37 centímetros. A maior característica da Tilda
é o comprimento, né? Essas pernas bem grandonas, ela toda fininha. Então, olha, 37 centímetros. A gente vai colocar 8 aqui em cima, no topo da perninha. Então, sempre metade pra cada lado. E aqui embaixo, a gente vai colocar 3 centímetros pro pezinho dela. Então, eu vou colocar 1,5 pra cada lado. Lembrando que aqui já tem folga de costura, ou seja, aqui vai ficar bem menorzinho. Primeiro eu vou traçar uma reta e depois a gente faz a pontinha do pé. Então a gente vai ligar esses dois pontos aqui. Você pode vir com a régua curva ou a mão livre mesmo. Ó, a pontinha do pé batendo nessa medida. Só pra poder ficar assim, ó, arredondadinho. E essa perna a gente vai cortar 4 vezes. Prontinho, já tenho aqui as minhas peças riscadas. O meu tecido tá dobrado direito com direito. Tô usando um algodão cru, que é o tecido ideal pra fazer o corpinho de boneca, justamente por ele ser neutro e ter uma estrutura bem legal. Mas você pode usar também tricoline, sem problema nenhum. Pode ser tricoline cinza, cor clarinha, ou se você quiser fazer uma tilda negra, também fica a coisa mais linda. Usar tricoline preto ou uma moreninha. Com o tecido marrom, fica a seu critério, mas eu vou fazer aqui o básico. Então aqui meu tecido tá dobrado em 2 camadas, então eu risquei aqui 2 pernas, 2 bracinhos e o corpinho, que no total 2 peças e 4 peças aqui. Como eu falei, a gente não vai costurar dentro, por isso que eu não cortei a peça aqui no formato certinho, porque a gente vai costurar exatamente em cima da linha, depois a gente corta a folga por fora, tá certo? E nenhuma das peças eu vou costurar a parte reta. Então aqui no corpo eu vou deixar a base aberta, no braço eu vou deixar essa partezinha lateral reta aberta e na perna eu vou deixar a base também abertinha, tá? Pra gente revirar e encher. Todas as peças com meio centímetro aqui no contorno de folga de costura. A gente cortando assim bem rente, não vai ser necessário fazer pique. Depois dessa etapa, a gente revira a peça. Agora eu vou passar todas as peças. Agora é hora da gente começar a dar forma à nossa boneca. Vou usar aqui a fibra siliconada. Algumas pessoas chamam de plumante, que serve justamente para dar enchimento nessas peças. E a gente vai começar a encher de forma bem devagar. Vou começar pela perna. E aqui a gente vai marcar o meio dela, onde vai ser o joelho. Nessa medida aqui, a gente vai dar uma costura logo assim que o nosso enchimento chegar nessa parte, pra nossa perna ter articulação e ela poder dobrar na hora que sentar. Então eu vou pegar um chumaço pequeno e vou, com a ajuda de uma chave de fenda, de um palito, alguma coisa que você consiga enfiar, você vai enfiar bastante. Nessa parte aqui inicial da perna, até a metade, a gente vai costurar o joelho. A gente vai encher bastante a ponto de deixar a perna bem durinha. Quando a gente fizer a costura do joelho, a gente já pode começar a deixar a perna mais molinha. Cheguei aqui na metade. Agora eu vou pra máquina e vou passar uma costura aqui. Fiz aqui a costura pra poder dar articulação na perninha da boneca. Agora a gente vai continuar enchendo. Só que a partir daqui a gente não precisa deixar tão dura quanto a gente deixou aqui. Eu vou enfiando com a mão mesmo e já vou deixando a minha perna mais molinha. Pronto, aqui tá mais fofinho e mais maleável, né? Aqui, ó, tá bem durinha. Então esse aqui vai ser o resultado da nossa perninha. Vou fazer a mesma coisa na outra. Vou encher totalmente aqui o corpinho e também os dois bracinhos. Já fiz aqui o enchimento de todas as peças, aqui nos dois bracinhos. E em uma das pernas eu já fiz o detalhe de acabamento para fechar. A gente vai dobrar 1 centímetro para dentro de todas as bordas que a gente deixou aberta. E vou colocar o alfinete. É por isso que é importante não deixar a perna de cima tão cheia quanto a parte de baixo. Porque senão a gente não consegue alfinetar e nem fazer esse trabalho de acabamento final. Então eu vou alfinetar com a pontinha do alfinete pra cima, pra eu conseguir costurar. Então eu fiz aqui nas duas pernas. E é legal também a gente conferir o tamanho, olha, se a gente não dobrou muito em uma e na outra. E vou fazer a mesma coisa aqui no meu corpinho.
a barra de baixo, que eu deixei aberta para poder virar e fazer o enchimento. Eu vou dobrar em 1 centímetro. Você pode fazer esse fechamento à mão, mas eu prefiro fazer na máquina. É só passar uma costurinha reta. É legal a gente ver se a boneca tá nivelada, para uma perninha não ficar maior do que a outra. E agora a gente vai costurar. Prontinho, tenho todas as minhas peças aqui finalizadas. Agora é hora da gente montar as pernas e os bracinhos. E vou alinhar com a parte de fora, tá? E não com o centro, porque senão fica quadril sobrando aqui. Então eu vou escolher aqui qual vai ser a frente da minha boneca. Já é essa daqui. E eu vou colocar dessa forma aqui. Se essa é a minha frente, a minha costura vai ficar pra trás, certo? Então a gente vai alfinetar pra poder novamente passar a máquina ou costurar a mão. Fica a seu critério. Você pode também, na hora que fechar essa parte aqui da boneca, já introduzi a perna. Mas eu acho que é difícil, já que a gente tá com uma peça com enchimento. Enfim, é um pouquinho complicado. Então eu prefiro fazer assim, até porque depois a roupinha vai tampar. Pego a minha outra perninha e vou colocar também aqui, ó, de fora pra dentro, pra ficar alinhada direitinho e manter a mesma altura. Aqui a gente vai passar uma costura reta, como eu falei, na máquina ou à mão. E é legal a gente conferir se tá com a mesma altura de perna, se não tá uma perna maior do que a outra. Aqui eu já tenho minha boneca praticamente toda montada. Fiz a costura aqui unindo as pernas. Já fiz a montagem de um braço. No início eu tinha falado pra vocês que era pra gente costurar da mesma forma que a perna e o corpinho, mas na verdade a gente não vai fechar o braço. A gente vai trabalhar com ele desse jeitinho mesmo aberto. Vou alinhar a costura do braço com a costura do ombro do corpinho aqui e vou olhar as proporções. Aqui eu já prendi. E vou olhar mais ou menos aqui a altura que eu coloquei o outro. Agora eu vou colocar alfinete, segurar isso daqui, e aí eu vou costurar a mão com pontinhos invisíveis. Vou usar uma linha bem resistente, essa daqui. Ela é normalmente usada para bordar, ela é bem resistente e eu vou usar ela para poder fazer esse detalhe. Eu tô pegando só na camada de dentro do tecido e saindo bem na dobrinha, tá? Sem vir para a parte de fora do tecido. E aí eu costuro uma vez no braço, depois eu pego lá no corpinho. Dessa forma, meu pontinho vai ficando invisível. Agora chegou o momento mais gostoso de todo o processo, que é a montagem do cabelo, maquiagem e roupa. Então eu tenho aqui essa lã, é a Molê da Círculo, mas você pode usar qualquer outro tipo de lã. Se você quiser fazer o cabelo cacheado, você pode envolver toda essa lã num palito de madeira, passar cola e deixar secar de um dia para o outro. E aí depois, quando você tirar, vai estar cheia de cachinhos. Só que a gente vai fazer um penteado mais tradicional. Parte de trás do corpo foi definida pela forma que você costurou a perna. A gente vai fazer uma divisão na cabeça. Volto aqui pra frente. 0,5 centímetro à frente da costura de montagem vai delimitar onde que a minha linha vai vir. Vou colocar 2 alfinetes aqui nas laterais, que vai ser a minha orelha, bem na costura. E aqui eu vou separar em 3 partes. Um dedinho acima aqui, ó, da dobra do pescoço, eu vou definir a minha nuca. Marquei aqui. E eu vou colocar mais um aqui e mais um aqui, aleatório. Vou dividir esse meio aqui entre esses dois. Então agora a gente vai pegar aqui a nossa lã e começar todo o processo. Esses alfinetes aqui das laterais serão os principais, onde a cada volta vai passar por aqui. Independente de onde eu passar, ele tem que passar por aqui. Eu vou por baixo, eu tenho que voltar por aqui. Eu vou por cima, eu tenho que passar por aqui. Então pode ser de fora pra dentro, de dentro pra fora, mas sempre a cada volta passando pelas laterais. Vou segurar o meu fio aqui por enquanto, mas depois eu vou poder soltar. Então, ó, passei por uma orelhinha, passei em qualquer lugar, passei na outra orelhinha, vim por cima, passei na outra orelhinha, vim por baixo, passei por dentro, tá vendo? Então, sempre a cada ida e volta, ó, aqui eu já posso soltar minha pontinha de fio. Eu passo aqui na lateral. Eu não vou passar aqui, eu tinha passado pra frente, mas eu não vou ultrapassar esse alfinete aqui da frente, sempre atrás dele. Onde tiver branquinho de tecido, a gente passa o fio. Prontinho. Aqui pra mim já tá ok. Agora eu vou cortar e vou enfiar aqui pra dentro.
Só que eu não posso ainda soltar os alfinetes. Eu só vou prender aqui. E a gente agora vai começar o processo de costurar esse cabelinho na cabeça. Agora eu vou trabalhar com a linha também de pês-ponto. Coloquei ela dupla na agulha. E a gente vai começar a prender todo esse cabelo aqui na cabeça. Primeira coisa que eu vou fazer é costurar o meio, como se a gente estivesse separando o cabelo, justamente onde tá aqui esses alfinetes. Então eu vou enfiar aqui na cabecinha da minha boneca e vou começar a formar um meio, uma divisão aqui no cabelo, tá? Então eu vou e volto com a costura. Ó, a base, ela tá presa, mas aqui em cima ainda tá soltinho. Então eu venho aqui e prendo com a costura. Pronto, agora que aqui tá bem presinho, eu vou enfiar minha agulha e ela vai sair lá do outro lado. Vou começar a prender da mesma forma esse lado de cá. Agora o que a gente pode fazer? A gente pode trabalhar uma franja, a gente pode trabalhar alguns outros detalhes aqui. Posso deixar ela assim, mas eu vou fazer um acabamento aqui nessa frente. Vou medir aqui quanto que vai dar, contornando a cabeça dela. Para cada tirinha da trança, eu vou usar 2 fios. Vou pegar aqui o meio da trança, posicionar no topo da cabeça dela e alfineto aqui, só furo. E vou contornar aqui pela frente do cabelinho para poder preencher essa frente aqui. Você pode, na hora de costurar a mão, não puxar tanto como eu puxei, deixar ele mais frouxinho para poder já fazer um acabamento só aqui. Ó, consigo prender aqui, jogo para baixo e vou colocar um alfinete aqui também. Agora a gente vai fazer o mesmo processo, só que eu não vou costurar mais aqui nesse cabelinho, eu só vou vir costurando no contorno para poder fazer esse acabamento aqui. Ficou bem preenchidinho, tá vendo? Tanto na frente quanto atrás. Prontinho. Agora a gente vai trabalhar o rostinho dela. Os olhinhos juntinhos. A gente vai fazer com tinta preta de tecido, ou você pode usar caneta de tecido. Um blush suavezinho e ela não tem boca. Então é bem facinho fazer o rostinho da Tilda. Então a gente vai calcular mais ou menos aqui a testinha. E eu vou marcar primeiro aqui com o lápis, onde vai ser. E aí eu vou usar ou o cabo de um pincel, a parte de trás, mas eu vou usar esse daqui que é mais fininho, que é a parte de trás desse desfaz ponto aqui. Vou molhar aqui na tinta. Gente, não pode errar. Se você errar, o olhinho da boneca já era. Você vai ter que fazer tudo de novo. Então, são 2 pinguinhos precisos. 1, 2. Já marquei a posição, agora eu só vou reforçar a cor. Prontinho. Não mexo mais. Agora vou deixar secando e vou preparar o blush. Vou usar um blush rosa e um pincelzinho de maquiagem mesmo. Mas eu vou fazer uma coisa muito suave. Vou pegar aqui, vou soprar pra tirar o excesso. E vou, ó, marcar bem de levinho. Uma sujeirinha. E a gente vai esfumando, tá vendo? Uma coisa que não é uma carimbada. Então a gente finaliza aqui o rostinho dela. Sugiro que use sempre tecidos 100% algodão na confecção. Vou usar esse aqui mais suave. Ele é um tecido que é 100% algodão e chegou lá da Fox Textil. É uma loja de tecidos que fica no Brás, em São Paulo. Mas você pode conferir o Instagram com todas as novidades. Então agora já é mais a nossa praia, né? Confeccionar roupas. Então aqui a nossa boneca já tá bem articulada, com a perninha que pode ser colocada aqui em qualquer posição. Mas agora a gente vai trabalhar a roupinha, daí você pode usar até os tutoriais que tem aqui no canal de modelagem para adulto, para ser humano, e reduzir para o tamanho da boneca. Então é só você escolher o modelo que você quiser, fazer um modelinho bem simples, partindo aqui, olha, a gente vai tirar a medida da mesma forma que a gente tira no nosso corpo, ó, do ponto mais alto do ombro, e você vai definir o comprimento desse vestido. Eu vou colocar aqui assim, 25 centímetros, que eu quero deixar as perninhas dela bem à mostra. Se você quiser fazer ela de calça, você pode fazer a parte de cima da perna já com o tecido que você quer que fique a calça, porque você não vai vestir uma calça na boneca. Você já vai fazer com o tecido de acordo com a roupa. E aqui embaixo, você vai unir essa parte do molde com o tecido cru, tá certo? Cor da pele.
Mesma coisa a manga. Se você não quiser fazer a manga na peça, você já pode fazer direto aqui. Faz um recorte no molde, corta essa peça no tecido diferente e deixa a pele pra fora. E se você quiser fazer o corpinho já como se fosse um vestido, você já corta também na cor da manguinha. Enfim, dá pra você brincar bastante. Eu prefiro vestir a roupinha pra poder trocar quando eu quiser, que aí eu faço várias. Então vou fazer aqui 25. Vamos medir o busto da nossa Tilda. Tenho aqui 17 centímetros de busto. Então a gente vai fazer esse retângulo inicial. E é importante, né, a gente medir aqui o quadril, assim como no nosso caso. Então a parte mais larga, 31 centímetros. Eu vou botar com 32 para ficar larguinho. Então a gente vai fazer aqui esse retângulo inicial. Eu vou fazer direto no tecido. Então vamos pra cá. Então eu vou pegar aqui o meu tecido, vou dobrar direito com direito. Aqui, ó, é a minha largura. Vou deixar aqui com 18 centímetros, pra deixar com folguinha pra entrar. 18 centímetros aqui na dobra, né? Então eu vou colocar aqui 9. O comprimento final de 25 centímetros, vou deixar 26 pra fazer a bainha. E aqui na base, lembra a largura do quadril? 32 centímetros. Então a gente vê aqui a metade. 16. Ó, 26... 26, e aí a gente vem aqui e coloca 16. E vamos ligar lá em cima, tô fazendo direto com a fita mesmo, certo? A gente tem aqui, ó, se você quiser você pode amarrar uma faixinha pra fazer a marcação da cintura, mas a gente também já pode fazer direto 9 centímetros de altura pra poder marcar a cintura. Então vem aqui 9, então a gente pode fazer assim, ó, a gente entra e depois sai. Vamos marcar o decote. Vou botar um decote de 3 centímetros e o ombro de 2. Vou botar 2,5 aqui para a largura do decote. 3 de altura, então a gente já pode riscar aqui a mão livre mesmo. 3 centímetros aqui no ombro. E a gente vai descer aqui, ó. Quanto que vai dar a cava? Vou botar 4,5 de altura de cava. E aí a gente, nessa altura, a gente faz a curva da cava e pronto, gente. Olha, modelagem pra boneca direto no tecido. Vamos cortar duas vezes isso daqui, tá? Aqui a gente só tem a frente. Vou cortar outra peça pras costas. Ah, lembrando de deixar folga de costura, tá? Então, ó, cortando por fora do risco. Eu vou dar um meio centímetro de queda aqui, só pra poder fazer o modelinho do ombro mesmo, ó. Vamos ver por alto aqui como vai ficar. Ó, já vai pegar como se fosse uma manguinha. Eu poderia ter feito decote mais fechadinho pra poder o ombro ficar bem encaixadinho aqui. E eu fazer uma manga por fora, mas sinceramente não tô afim não. Deixar assim mesmo. Aqui nas costas a gente vai tomar o cuidado de deixar o decote mais altinho, olha. Vale a mesma regrinha. Até pra gente conseguir identificar. E eu vou puxar um pouquinho aqui, 1 centímetro. Pra gente fazer um transpasse, né? Pra esse vestido abrir atrás. Se vê que ficou larguinho, a gente faz prova na Tilda e faz ajustes. Então vamos lá, gente. Vou abrir aqui o centro das costas, tá? Ó, vou dobrar meio, bem pouquinho. Você pode chulear no overlock e virar uma vez, mas eu tô com preguiça de usar overlock. Vou virar duas vezes aqui meu transpasse. 1 centímetro só, então vira duas vezes meio. Ó, vou fazer esse transpasse só até 9, 10 centímetros. Quando chegar aqui, eu vou dar um pique, porque eu vou fechar normal o meu vestido. Abri aqui pra gente poder continuar fechando. Julia, não melhora. Ai, que medo! Que foi? Boneca. A Tilda. Ai, sai, que medo. Olha, agora sim. Sai, dá medo. Não dá medo nada. Imagina que eu tenho esse no meu quarto. Linda, eu adoro, linda, Tilda. Linda, linda. Dá medo isso. A Tilda é famosa. Tilda. Deixa ela ficar pronta pra você ver como ela vai ficar uma gracinha. Porque assim tá feia, ela tá uma boneca. Ela só tá pelada, porque ela é uma boneca, né, Júlia? Boneco. Vou juntar agora aqui a parte de baixo do vestido que ficou aberta, na mesma direção aqui da costura. Aqui depois eu vou passar um overlock pra poder fazer acabamento, ou você pode passar um zigue-zague. E aí a gente ficou com a parte de trás assim, venho com a frente e vou costurar os ombros e as laterais. Depois eu vou passar isso tudo aqui no overlock.
Vou aproveitar que eu tô aqui no overlock e vou chulear todo o contorno do decote da cava, porque aí depois eu só viro uma vez e rebato uma costura reta. Se você não tiver, aí você vira duas vezes pra poder fazer a bainha ou passa um viés. Então aqui eu vou passar esse passa-maria aqui no decote pra esconder essa costurinha e também vou colocar aqui na barra. Então, cortei uma tira bem aleatória aqui, 50 centímetros, por mais ou menos 4 de largura. Vou costurar direito com direito e depois eu vou revirar. Vou já fechar aqui as minhas pontas. Essa aberturinha aqui eu vou colocar pra dentro e vou passar uma costura em todo o redor da tira. De roupa dá pra disfarçar, mas ainda tenho medo. Por que você acha ela bonitinha? Ela é porque estranha. É uma graça, Júlia. Ela é estranha. É porque você nunca viu, mas geralmente é adulto que gosta desse tipo de modelo de boneca. Adulto gosta de tudo estranho.